você precisa é de uma dose de paz interior. Funciona pra mim. Ah, é? É. Foi o que eu pensei. Ainda é um bunda mole. Opa, dá licença. Eu queria fazer um brinde ao Eli Moskowitz, o meu irmão binário. Bom, ele era o meu irmão binário, né? Sabem o que ele é agora? Um verdadeiro zero à esquerda. Eu ainda tenho mais uma coisa. Alguém aqui já ouviu falar em enurese noturna? Para. Esse é o termo médico, claro. Mas pra todo mundo é o bom e velho xixi na cama. E o Eli aqui é um profissional.